Olá galera, eu sou o Gilson na Adelim Sound e vou mostrar para vocês aí passo a passo como funciona um sistema de tratamento acústico, né, na porta de um veículo. Primeiramente, vocês têm que estar providenciando, né, a famosa manta asfáltica, que vende assim em rolo, né, um rolo dá mais ou menos aí uns 20 metros, né. E segundo, a manta asfáltica também, na verdade, em pequena metragem, né. Está adquirindo também uma luva, né, por causa do sistema da manta asfáltica que suja muito a mão, usando um soprador térmico, uma fita adesiva e um estilete. Primeiramente, chegando aqui na porta de um carro já desmontado, né, a primeira coisa a fazer é estar limpando todo o pó existente na porta, né, para uma boa fixação da manta asfáltica, né, e para poder estar efetuando a instalação. Vou mostrar para vocês agora já uma porta já semi-acabada com tratamento acústico, que seria a porta do outro lado. Vamos lá. Uma porta? Aqui já é uma porta semi-acabada com tratamento acústico, né? Aqui a manta asfáltica aplicada na parte interna da porta, né? 2 camadas, já é o suficiente mais ou menos para dar uma acústica legal na parte de cima, na parte de baixo. Na divisória não precisa aplicar a manta asfáltica, né? E segundo, já tem um pouco que já de um semi-tratamento aqui na parte externa aqui da porta, né? Que já usamos a manta asfáltica já a de pequena medida, né? E terceiro aqui, a gente aplicar uma manta asfáltica também nessa parte maior, né? Que no caso seria essa peça aqui, né? Para estar isolando melhor a área. E também frisando legal para a galera aí, aqui a gente está usando uma fita adesiva para quando efetuar a instalação da manta asfáltica, ela não venha sujar outras partes do veículo, né? E também, como essa porta já está semi-acabada, como vocês estão vendo aqui, ó, nesse fio, na parte da fiação, ele já tem um tratamento, né, de espuma de PVC, aqui no caso aqui também, na parte do carro aqui, né, espuma de PVC no chicote, todo o chicote do vidro na parte externa e interna da porta, para evitar uma eventual vibração, né, na parte da fiação. E até daqui a pouco pra gente estar terminando. Now you're gone, I realize my love for you was strong, and I miss you here, now you're gone. I keep waiting here by the phone, with the pictures hanging on the wall. I realize my love for you was strong, and I miss you here, now you're gone. I keep waiting here by the phone, with the pictures hanging on the wall. Is this the way it's meant to be? Only dreaming that you're missing me. I'm waiting here at home, I go crazy, now you're gone. There's an empty place in my heart, without me on it will break apart. It won't heal, it never fades away. I will think about you every day.